Aí a dupla legal, Drizou, vai partir, trabalha, vale, boi, vai, Nego Monteiro. Bora deixar passar, Jax. Bora. Boi na viagem, deixa aí. O boi passa aí, o é jogado lá. Aí vai na boi, tava lá, Nego Monteiro, vai descendo a 03, vem, Fausto Xavier. Aí a Nego Monteiro vai descendo a 03. Aí vai na boi, acredita, vai pra faixa, levou e da carga. Olha o boi. E pra mim, cadastro de cavalos, equipe e vaqueiros. Procurar a Brema Júnior, essa é a última etapa para cadastro. Próxima etapa do PPB será Manduri. Primeira semana de abril, Manduri, Parque Show, Surubi. Vai José Olímpio de Melo, é certo, ele monta Sabrina Easy. Égua que leva o sangue do Rolandiz, ele acredita, vai de boi, chama na mão direita, boi rende a força dele. Olha o boi. Geral de bois. Quatro bois, segunda rodada. Forma o outro rodízio até o 30. Da 16 até o 30, prepara, vem para a cancela de entrada. Trabalhamos em nome da Óticas Cardeal, Pernambuco, proteção veicular. Vetenil, Pitu, mania de brasileiro. Aí vai o campeão nacional. Aí gera a guerra que vai descendo, ele monta do Ronchão Fred. Vai no boi, chama na canhota, vai cai. Olha o boi. Geral do conjunto. Quatro boi, primeira rodada. Quem mais, Ronchão? Aí a dupla vai descendo, volta Xavier, boi parte, fazendo 4. Vai dali ao seu lado, capricha, volta Xavier. Aí a produção do Rolando, é que a equipe de Carmaru vem Netinho. Aí volta Xavier descendo. É uma na mão direita, boi desequilibre cai. Olha o boi. Geral de bois. Quatro boi, primeira rodada. Que volta, vem o corredor, vem a 12. Semana que vem, a partir de quarta-feira, já começa a vaquejada de bonita nova casa do Imperador, Dom Rojão. Lá vai ter o Grand Prix para os filhos do Garanhão, Dom Rojão. Vai Netinho descendo, vai Jefferson Nunes, o boi para. Ó, o boi lá. Se o boi passar, tá valendo. Deixa aí, Major. Capricha, Netinho. Vai Netinho descendo aí a 12. Manda um abraço, Antônio Marco, ligado com a gente ao vivo lá em Missão Velha. Aí vai Netinho descendo. Vai no boi, acredita, chama na canhota, boi desequilibre cai. Olha o boi. Geral de boi, mano. Quatro boi, primeira rodada. Dupla aqui, vem trabalhar, dupla aqui, vem o 2, já vem a 16, 2, já prepara aqui o Zairão. Aí a 2, já sabe que vem a 16, 2, já vem depois aqui o Zairão. Aí a dupla aqui, a presa, tava na 2, já sabe que ele volta, Roque, Roque, Diego. A 16, 2, já vai descendo, Carlinhos, Valcerado, é o CS Rocha. Aí é pão de açúcar, vem de Ureirã. Dois é certo, acredita, vai no boi, chama na canhota, vem cá. Valeu, boi. Aí é do da volta, Betão, que vem, vem a 27. Aí é Betão, que vem a 27, é Casas Cabral, Cabaru, volta agora. Ele vem montando o chefe Rojo. Aí é a produção do cabo desaparecido, é a terra de Rojo e Rojo. Cavalo que leva o sangue do Tandeschif. Aí vai lá aí, cavalo Betão. Vai Betão descendo, tá na 27, vem Daniel. Vai Betão, chama na mão direita, boi desequilibre cá. Valeu, boi. Quanto boi ligarão, Magão? Sim. Aí a dupla vem olhar, mas Jefferson Melo vai botar 29, Jefferson Melo. Ele vem montando a Coca-Cola Flash, a 29. Autorizou a dupla que representa a fazenda Porto das Pedras. Aí Nego Edson montando o Lobuno do Rochão. Aí a 29 descendo, vem José Irã. Jefferson Melo acredita, vai devolver pra faixa. Levou e da carga. Valeu, boi. Geral de boi. Quatro boi, primeira rodada. É. Bora, Daniel, já disse que tem hot dog amanhã. Davi já mandou uma mensagem aqui que já mandou o Pix. Se o Pix chegou, tem que pedir. Verdinho agora quem tá administrando esse Pix aí. Aí a dupla que volta, vem a Liga Neto, prepara, volta em mim, Maurício. Alô, Valdemir Maurício Bezerra, e você, Mir Xavier. Bora. Aí, Edgar, que volta agora, Edgar, se apresenta a 21. Aí, depois, tava na Edgar, ele monta a Dom Deste, eterna, uma produção. Cavalo que leva o sangue do Dom Diego e a mãe eterna ali frente e a banda sem pareia. Vai Edgar, acredita, da capa Edgar, da capa Edgar!
Valeu, boi. Esse baixinho, quando crescer, vai fazer raiva. Um geral. Quatro boi, primeira rodada. Aí a dobra vem no bonel, se apresenta. Mexa, vem a 31, mexa, vem aí, Inato da Cal. Tudo em ordem? Liga um pouco pra atenção veicular. Já abraça a toda a galera do Grupo Bezerra, meu amigo Neto Bezerra, convido. O Neto Bezerra que tá com a gente ao vivo, o Neto Bezerra. E a galera da Pernambuco, proteção veicular. Aí a dupla que vem no bonão se apresenta, vem agora na pista liberada, troquei aqui a palma na boi. Meu amigo Alex Herói, CT Alex Estrança, tá ligado com a gente, tá nas Alagoas, Cassiminhas. Alô, Renato Queiroz, alô, toda a galera de Cassiminha nas Alagoas, aí vai Mick Xavier. Aí a Mick Xavier que autorizou, tá falando Mick Xavier. Aí a Mick vai descendo, trabalha dessa dupla, vai no boi. Ele monta logo um apolo, aí descendo, chama na canhota, boi de desequilíbrio e cai. Valeu, boi. Esse é o vaqueiro do Alena Colorado, Eternal Chuva. Próximo rodízio é a última chamada da categoria aberta. Próximo rodízio é a última chamada da categoria aberta. Para iniciar a categoria Estrela Acesso Jovem Feminino. Bezerra Metais e Etiquetas informa. O próximo é o último rodízio da categoria aberta. Estamos no CS Ranch Santa Cruz do Capibaribe. Bezerra Metais e Etiquetas, Bezerra e a casa do Benedito Jack. Alemão que vai descendo, representando o Grupo Pimentel.